Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar um dia inteiro me preparando pra semana. Vou fazer minha comida bem prática e rápida, porque sem saco de cozinhar. Não. Mas vambora, né? Passei muitas semanas fora de casa, a trabalho, curso. Então preciso comer comidinha de casa. Não vou fazer atividade física, hoje é uma segunda-feira, mas eu não vou fazer atividade física, porque como você pode ver, eu tô um pouco fanha, tô com um pouco de muco. E ontem eu corri 14 quilômetros. Meu corpo sentiu. Então hoje eu preciso fazer um dia de descanso pro corpo. Quer dizer, vou trabalhar, só não vou fazer atividade física. E isso é muito interessante, porque a gente precisa saber o dia de descansar. É óbvio que a gente não tem que se sabotar do tipo, ah, é que hoje eu estou muito cansada, aí todo dia você está muito cansado. Não, é diferente. O dia que você sente que seu corpo precisa de descanso, não é desculpa, é realmente diferente, sabe? Então eu não vou treinar, até porque quando a gente treina muito forte, a gente pode diminuir nossa imunidade, dificultar a gente ficar bem. Então eu vou só fazer uma ativação assim do corpo, um alongamento, tomando meu super coffee e vou começar a trabalhar. Então se você quiser ver meu dia, vem comigo. Tem algo um pouco diferente na minha rotina da manhã. Vocês sabem que eu sempre leio um livro e é uma forma de ter conhecimento de manhã, de me sentir motivada, eu acho que é importante. E não necessariamente precisaria ser um livro, mas pode ser escutar um podcast. Acho que o livro é interessante porque a leitura em si é interessante, né? Você lê. Mas o que acontece? Eu tô com um prazo muito apertado pra acabar de assistir minhas aulas depois. E até uma reflexão um pouco interessante que eu vou fazer agora, eu tava me sentindo um pouco mal e culpada, achando que eu não conseguia me concentrar nas coisas. De fato, eu tenho dificuldade de me concentrar, que eu sou muito ansiosa, eu sou ligada no 220. Mas eu... foi até tema com a minha psicóloga. E eu falei pra ela, eu não tô conseguindo me concentrar pra assistir as aulas depois. E aí eu fui numa imersão essa semana. Fiquei 3 dias lá e consegui me concentrar, foi super legal. Eu comecei a assistir um outro curso, nada a ver com a neurociência do comportamento, que é minha pós, uma coisa de marketing digital, e eu tô devorando esse curso. E aí eu falei, tá, então eu cheguei a uma conclusão que eu já suspeitava. Eu não tô gostando dessa pós. Cara,
Eu tô odiando essa parte. Por vários motivos. E aí, eu achava que eu não tava arrumando tempo pra assistir. Porque, de fato, é difícil a gente se organizar, vai. Quando você vai numa imersão, você vai num curso presencial, aquele momento você tá ali. Você até pode se distrair um pouco, mas, cara, é o momento que você tá dedicado a estar ali. Você não tá trabalhando, você não tá cuidando do filho, você não tá cuidando da casa, você tá num lugar. E eu achei que eu tava com essa dificuldade de arrumar tempo e de me organizar. Só que, na verdade, é falta de interesse, porque eu não estou gostando. Por vários motivos. Primeiro, achando muito superficial. Eu já li livros, eu já estudei em outros lugares sozinha, coisas muito aprofundadas. E, na minha percepção, cara, uma pós-graduação faz de você um especialista. É você pegar um tema e você falar de forma aprofundada. Então, eu não tô gostando. Segundo, vários módulos são chatos. Não te ensinam nada de útil. Parece que a pessoa tá falando e não está falando nada que vai me agregar. Eu penso assim, cara, eu tô perdendo tempo que eu podia estar fazendo qualquer outra coisa, estudando sozinha. Juro, tem umas aulas que eu fico assim, caraca. Pra vocês terem noção, tem uns professores que são de fora do Brasil. Várias aulas são em inglês. Cara, já li os livros desses professores e os livros em si, muito mais aprofundados. Aprendi muito mais com o livro do que na aula. Eu juro, assistindo a aula, eu falei assim, cara, ele vai provavelmente falar o quê? Algo além, que não estava no livro. Falo menos ainda. Então, assim, não tô gostando. É horrível. Não tô gostando. E aí, por isso que vocês me perguntam, Thaisa, qual é a aposta que você tá fazendo? Eu não vou falar, porque eu não indico. Prefiro que vocês leiam, eu falar, mandar todos os livros e artigos científicos que eu já li. Enfim, mas a gente tem que terminar. Eu gastei dinheiro, paguei, né? Por que isso acontece? Porque na lesão é importante que hajam alterações comportamentais. Se for uma lesão extensa. Pausa breve na aula para tomar meu café da manhã, porque eu estou com fome e aí eu fico sem conseguir me concentrar. Fico pensando, tô com fome. Então eu vou comer meu café da manhã, que será o quê? Vamos ver se você me conhece e se você é rápido. A primeira pessoa que comentar aqui o que eu vou comer de café da manhã, eu vou mandar meus dois e-books. Ah! E tem que acertar completo qual vai ser o café da manhã completo. Não adianta falar só uma parte. Vai! Eu vou ler todo mundo, que eu quero ver se todo mundo vai acertar, se todo mundo me conhece. Calma que ainda a última parte ainda falta. Ainda não revelei. Não é só isso aqui. Se você me conhece bem, você sabe. Quem me conhece sabe. Preparados, preparados. Tapiovo com uva. Voltei, vou acabar de assistir essa aula e aí eu começo a trabalhar. E eu vou mostrar tudo que eu tenho pra fazer hoje. Mas, inclusive, foi só eu reclamar da voz que eu tô tendo uma aula interessante. Que tá falando sobre algo que vocês vão ficar muito chocados. Sobre epigenética, vocês já ouviram falar? Então, o que que acontece? A gente tem a genética e, normalmente, a gente tem uma tendência de acreditar que a genética define tudo. Então, define se a gente vai ter sobrepeso, se a gente vai ter obesidade, se a gente vai ter uma determinada doença, ansiedade, depressão, e não é bem assim. Eu falo tanto pra vocês, e vocês não me escutam, o ambiente influencia em tudo. Não é só a genética que determina. Eu falei que tem criança que pode nascer com um gene de obesidade, mas ser adotada ainda na infância, sei lá, pra uma família que se alimenta super bem, que não tem sobrepeso e obesidade, essa criança nunca vai desenvolver obesidade, mesmo tendo um gene. Normalize parar de frequentar determinados lugares, andar com determinadas pessoas. Não tem nada de errado. Se não faz mais sentido pra você, se afasta. Isso é muito importante. A epigenética estuda a influência do ambiente na ativação ou silenciamento de determinados genes. O ambiente ativando ou silenciando genes. Tem noção? Estamos combinados que você vai buscar ambientes
que te estimulem, que te coloquem pra cima. Pode ser pessoalmente, pode ser virtualmente. Por mais que você esteja num ambiente que hoje você não pode sair, ah, eu moro com os meus pais, eles não se cuidam, eles são pessoas muito desanimadas, tudo bem. Mas então busque um ambiente, mesmo que seja virtual, na sua academia ou em qualquer lugar, que balance isso, que te estimule. Você é uma média das 5 pessoas que você convive. Se você conviver com gente burra, você vai ser burra. Se você conviver com gente inteligente, você vai ser inteligente. Se você conviver com gente que não quer nada com a hora do Brasil, você vai ser uma pessoa que não quer nada com a hora do Brasil. Se você conviver com um monte de gente que só frequenta fast food, só quer saber de comer besteira, que fala que você é um bobo de se alimentar bem, você vai se tornar essa pessoa. Quem você quer ser? Depois desse esporro, eu vou voltar pra aula. Eu tenho esse protetor solar aqui, que é o que eu usava antes de usar esse da Pink Cheeks. Eu não sei como é que fala, Cheeks. Esse aqui é da Biang. Os dois são incolor, só que esse aqui é próprio pro esporte. Então eu comecei a usar ele pra atividade física, enfim, aí fiquei usando só ele. Então pra eu acabar com esse da Biang, eu tô usando durante o dia quando eu não vou treinar. Mas quando eu vou treinar, eu tô usando só o outro. Olha, ele é transparente. E eu passo pra ficar em casa também, protetor solar. Isso que tá me ajudando com as manchas. Pra não ficar marcadas as espinhazinhas e tudo. Mas ainda tem um longo caminho pela frente. Eu tava até refletindo esses dias, porque recentemente eu fui na dermato. Até filmei pra vocês aqui. E ela analisou a inflamação do meu rosto, as manchas. Ela tipo passa uma, tira uma foto assim, que é um scanner, sabe? Dos vasos sanguíneos, onde tem mais inflamação e tal. E assim, melhorou, mas ainda tem muita inflamação, ainda tem muita mancha. É assustador. E aí eu fiquei pensando assim, nossa, mas queria melhorar logo e tal. Aí eu fiquei pensando, cara, eu falo pros meus pacientes, eu falo pra vocês terem paciência com o processo do emagrecimento. E eu não tava tendo essa noção em relação ao tratamento pra pele. Realmente, não é de uma hora pra outra, em uma semana ou em um mês, usando um determinado creme, um ácido pra mancha, ou o que for que você esteja tratando, um remédio pra acne, que vai ficar 100% bom, sabe? Então eu tenho agora um caminho pra percorrer, pra correr atrás do preju, e depois eu tenho que continuar mantendo isso. E é a mesma coisa no emagrecimento. Você precisa correr atrás do preju, perder aqueles pesos que você tem pra perder, e aí depois você tem que ter uma alimentação, uma atividade física pra manter aquilo. Nossa, eu achei isso sensacional. Ai, é muito bom, né? Pimenta dos olhos dos outros é refresco. Mas eu... foi rápido. Veio na minha cabeça assim, ah, podia ser mais rápido. Mas aí, opa, já entendi tudo, que eu tenho que respeitar o processo. Respeitar o processo. Quando eu prendo o cabelo pra cima, que nem tava, eu fico com muito fiapo. E aí me dá uma sensação de que eu tô desarrumada. Então, eu tenho gostado de fazer assim, porque aí não ficam os fiapos aparecendo. Eu não gosto que é o cabelo solto. A gente parte no meio. Pronto. Aí agora bota um brinquinho grande e vai falar, nossa, que menina estilosa. Pronto, olha aí. Olha aí. Que estilosa. Eu já sei que vocês vão me perguntar. Esse conjunto de moletom vem separado. Eu comprei na Zara. Esse final de semana, tênis Nike, e é isso. Bom, o que, que eu tenho pra fazer hoje? Algumas das coisas são na rua. Primeiro é pegar o processador que tava na assistência técnica, que tava quebrado, ficou pronto. E no banco, tem uma conta minha muito antiga que eu não uso, que eu preciso pegar o... como é que é o nome do negócio de rendimento? Pra fazer o imposto de renda. E enfim, eu esqueci a senha. Toda vez eu esqueço a senha. Enfim, tem que ir lá e eu vou aproveitar e encerrar essa conta. Precisava fazer a unha, mas eu não sei se vai dar tempo. Vamos ver. Até porque eu vou ter gravação, então eu preciso fazer a unha. Preciso falar com o contador, duas coisas diferentes. Preciso fazer, listar tópicos de duas reuniões que eu vou ter hoje.
fazer essas duas reuniões, marcar dentista, marcar exames de imagem, ultra de seio, barriga, né? O que que acontece? Eu tô no momento de reestruturar toda a minha agenda. Eu tenho um dia certo que eu vou gravar, eu tenho um dia certo que eu vou atender, um dia certo que eu vou isso. Só que eu tô mudando as demandas. Na verdade, tem coisas que estão me demandando mais tempo hoje. Então, por exemplo, a comunidade leal tá me demandando mais tempo, mais atenção. Então, eu tô atendendo menos ainda. Então, eu tô nesse momento de reestruturar tudo. Porque o que que acontece? Eu trabalho da hora que eu acordo até a hora que eu durmo. Eu trabalho mais de, sei lá, se bobear, de 12 horas por dia. Então, eu tô reestruturando minha agenda, diminuindo determinadas demandas de trabalho para que eu consiga ter uma vida normal de trabalho, trabalhar um pouco menos de horas e ter uns dias como hoje, dia que eu não tenho, de fato, atendimento, que eu não tenho, de fato, que tá fazendo roteiro de aula. São dias que eu tenho para resolver minhas coisas, porque... Bom, eu preciso pegar o processador, isso é importante pro meu trabalho. Eu vou gravar hoje uma receita, que, hoje não, essa semana uma receita que precisa de processador. Eu preciso ir no banco, eu preciso ter tempo pra me cuidar, pra fazer exames. Cara, não consigo ir no dentista, não consigo fazer meus exames. Eu tô desde janeiro pra fazer esses exames, então assim, não é normal, sabe? Então graças a Deus eu tô começando a passar por esse processo de reestruturar a agenda, tô na transição ainda, mas tô conseguindo. E vou ter mais tempo pra fazer as minhas outras coisas, né? Me cuidar e tal. Banco foi. Demorou mais do que eu imaginava. E eu consegui a hora pra fazer a unha. Tô 10 minutos atrasada. Ai, caraca. Ainda bem que eu trouxe um chinelinho pra se eu conseguir essa hora. Fiz a unha. Sou uma outra mulher. Peguei o processador, mas agora nenhum Uber me aceita pra eu voltar pra casa. Já são 12h30. Não tem comida pronta. Eu tô com muita fome. Eu tô muito estressada. Nossa, que fome, cara. Tô muito irritada. Ficou um tempão assim fora de casa. Chega, já bebe um copão de água. Porque provavelmente você ficou muito tempo sem beber. E o que acontece? Eu tô com muita fome. Mas ela tá sendo provavelmente potencializada pela minha sede. Porque o centro da fome e da sede são muito próximos. E além disso, o carboidrato, ele tem água na composição. Carboidrato, hidrato, água. Então, o nosso corpo, quando tá desidratado, tá com sede, dá fome. Porque ele é inteligente, sabe que nos alimentos de origem... vegetal, ricos em carboidratos, tem bastante água. Olha isso. Tô muito chateada, porque eu tava querendo fazer brócolis na air fryer, que eu tô viciada. Eu tô amando e eu queria ensinar pra vocês, porque é muito prático. E queria comer também. Mas parece que brócolis tá em falta. Eu encomendei algumas coisas no aplicativo e não... Aí um falou, ai, não temos, estamos enviando sem o brócolis. Sendo que o brócolis era o principal do meu pedido. Aí eu pedi em outro lugar. Enfim, eles ainda vão demorar a chegar. Então, vou fazer meu almoço sem o brócolis. E chegando, eu faço pro jantar e mostro pra vocês. Ó. Oh. Ai, tá meio tudo bagunçado. A gente tem mais bebida alcoólica aqui do que qualquer outra coisa. Porque era do meu aniversário que sobrou. Isso aqui é um gin que o Gabriel, o amigo dele, é dono dessa marca de gin. Aí tinha mandado um kit pra ele. Tem uma Coca-Cola aqui que tá... Também sobrou do meu aniversário, nem sabia que você tava aqui. Enfim. Gabriel falou... Ai, caralho. Gabriel falou que minha casa tá uma vergonha, meu Deus. Tem... Olha, não tem espaço pros legumes, peraí. E essas cervejas aqui, é porque toda vez que eu peço um Rappi Turbo, vem um brinde. E aí, eu peço tipo assim, todo dia, às vezes mais uma vez no dia. Aí teve uma época que tava dando essa cerveja, eu tô com umas dela aqui. Enfim. Isso aqui eu acho que eu ganhei de presente. Oh, o que vocês sempre me falam, vocês demoram muito tempo cozinhando e sei lá o quê. Olha, eu já fui olhar o relógio. São 12h55 que eu acabei de olhar. Vamos ver quanto tempo que eu vou cozinhar. Eu vou dar algumas dicas de como eu faço pra ser muito rápido. Lembrando que eu vou cozinhar aqui a comida que é pra semana inteira. De almoço e de jantar. Então assim, o tempo que você demora pra fazer um...
negocinho assim de arroz pro seu jantar, gente, é o que você faz uma panela inteira pra semana inteira. Então, vamos otimizar. Então, eu sempre começo lavando os vegetais e cortando o que tiver que cortar de tempero. Porque aí pode ser que eu use na abobrinha, na cenoura, no que for, né? No arroz. Só que, provavelmente, eu vou usar só no arroz. Porque eu sou muito prática, eu tenho preguiça de cortar muita cebola. Eu tenho um negocinho que corta automático, mas eu tenho preguiça de lavar ele depois. Então, eu já lavei os vegetais, é a primeira coisa. E eu vou começar cozinhando o que demora mais. Apesar de que... talvez os legumes da airfryer demorem um pouquinho, mas eu já boto o arroz pra cozinhar. Principalmente se você estiver cozinhando arroz integral, né? Demora mais. E aí agora eu começo o processo de cortar tudo que eu tenho pra cortar. Eu vou começar pela cenoura. Normalmente eu começo pelo que é mais duro, vamos dizer assim. Se bem que eu vou fazer ela ralada, refogada. Porque eu não tô gostando de fazer ela na air fryer. Não tá ficando uma textura que me agrada, não tá penetrando um sabor. Então eu vou fazer ela ralada e vou refogar com esse tanto de cebola que restou aqui. Então, por mais que ela seja mais dura que a abobrinha... ela vai ficar bem pequenininha, então vai refogar rápido, mas enfim. Agora a abobrinha eu vou fazer na air fryer. Eu tenho amado a abobrinha desse jeito. Na verdade, sim, a abobrinha e brócolis na air fryer tá sendo tudo pra mim. Você reparou que eu não ligo muito para botar temperos, páprica, ervas, eu não sei, mas assim, a cenoura, a abobrinha, o brócolis, eu gosto muito deles assim, só com sal. Pelo menos nessas formas de preparo. A couve-flor, por exemplo, eu já gosto muito de botar páprica nela. Agora, notícia. O outro mercado também não tinha brócolis. Você acredita que o moço botou como opção de substituição salsinha? Eu vou atrás desse brócolis ou dessa couve-flor, porque eu tô louca pra fazer na airfryer. Inclusive, eu posso comprar a couve-flor, porque eu nunca fiz ela na airfryer. Pronto. O tomate em si, eu só corto na hora de comer, que eu acho que ele fica mais fresquinho. Se eu deixar um tanto de tomate cortado, ele fica meio estranho. Em relação à proteína... eu vou comer o que tá congelado, que sobrou do buffet do meu aniversário. Tem carne assada e tem peixe. Mas eu comprei também. Acabou de chegar a primeira encomenda do mercado. Nossa, não acredito. Era frango desfiado. Cara, não acredito. Tem até açúcar nisso aqui. Nossa, que... eu só queria pedir um brócolis. Eu não queria pedir o brócolis, eu pedi o frango para completar a conta e poder chegar o brócolis e não tinha brócolis. E isso aconteceu em dois mercados. Ainda vai chegar uma outra encomenda que eu só queria o brócolis. Eu tive que pedir um tanto de coisa. Ah, pedi água com gás. Eu nem bebo com o Gabriel pra quando ele ver. Cara, deixa eu ver. Deixa eu ver se dá pra pedir o reembolso. Cenoura está pronta. O arroz também. Então, enquanto isso, eu vou esquentando o peixe. Eu achei que tivesse carne, mas a carne já acabou. E enquanto falta só a abobrinha, rapidinho. Gente, ele tá feio assim, mas é porque ele é em crosta de ervas, esse peixe. Aí eu já vou pesar.
A abobrinha está pronta. Exatos 50 minutos de cozinhar e arrumar a cozinha inteira. Porque, ó, louça tá toda pronta, lavada, pia limpa, fogão limpo, comida já no pote. A abobrinha só que ainda não tá. Eu vou botar agora e vou comer. Ah, e gravando. Porque, gente, vocês não sabem o trabalho que dá não gravar, tá? Então, assim, 50 minutos gravando. Agora, se eu tivesse feito o frango, eu ia ter demorado acho que 10 minutos a mais. Porque eu sempre compro frango desfiado, justamente pela praticidade. Seja congelado ou refrigerado, eu só meto na panela e ele descongela ali. Eu nem refogo necessariamente com alguma coisa. Eu boto, sei lá, uma pimenta do reino, uma cúrcuma e pronto, sabe? Então, não, nem 10 minutos dá. É só realmente descongelar ele direto na panela. Surreal como foi eu beber água, que a fome desesperada que eu tava passou. Realmente faz muita diferença. Tô tomando vitamina B12, eu fiz exames de sangue e deu baixo. Na verdade, assim, achei até muito estranho que várias coisas abaixaram exponencialmente de um ano pra cá. Inclusive, eu vou repetir esses exames. Vitamina D, vitamina B12, ácido fólico, tudo isso reduziu mais do que a metade no ano. Então, eu não sei, eu fiz num laboratório diferente, pode ter alguma congelação. Por isso também eu tenho que agendar logo agora os meus outros exames de imagem pra ver, né, se tá tudo certinho. Mas até resolver isso e repetir os exames, eu já tô tomando suplementação de vitamina D e vitamina B12. Bom, agora tem que enviar documento da troca do meu nome, os pontos das duas reuniões, emitir uma nota, marcar meus exames, marcar a dentista. É que eu vou fazer uma meia maratona. Tô um pouco arrependida desse compromisso público, pra ser bem sincera. Quando que vai ser? Vai ser no feriado de Corpus Christi, é junho. Gente, olha, não posso fazer essa agora com patinetezinho elétrico, porque aí eu faço um tempo ótimo, aí vai marcar no meu relógio, eu vou rápido, porém não tão rápido pra parecer que eu realmente corri. 80 é ultramaratona. Cruzes, 80. Nossa, esse daí eu não entro, não. Eu não entro nem na maratona, 42. Cruzes, cara. É. Brincadeira. Fui chamado o evento inteiro de Thaís em público. Você acredita? No final do evento, e a gente foi definir ações práticas. Pra complementar aqui, que eu fiquei pensando, Yuri, a gente realmente precisa deixar essa área de membros perfeita o quanto antes, porque o grupo do WhatsApp já tá com 300 pessoas. 2 horas exatas de reunião, são 6 horas agora. Eu queria comer logo meu lanche da tarde, que já tá até meio tarde pro horário que eu como, senão vai ficar muito em cima do jantar, mas eu preciso assistir o vídeo que vai ao ar agora no canal, em 1 hora. E se tiver alguma alteração, a Letícia ainda tem que alterar. Então bora ver. É, são 5 alimentos que você precisa tirar da sua alimentação. Vou deixar no iCard aqui, no card e na descrição do vídeo, pra você assistir esse vídeo. Daí eu vou assistindo e vou mandando o print pra levar exatamente 1 minuto e ficar mais rápido a correção dela. E aí eu vou mandando algumas observações. Eu vou fazer uma mini tapioca, que já tá tarde. Aí eu botei só desse lado aqui um queijinho, Minas Padrão Light. Aí eu vou colocar a tapioca por cima. Vou botar menos, porque já tá muito perto de jantar. Quebrar ovo em cima. Pronto, deixa o fogo bem baixinho e tampa. Deixa eu trazer pra cá. Eu tô amando tapioca com essa crostinha aqui de queijo. Fica crocante. Ai, é muito bom. Gente do céu, eu tô assustada, porque eu tô colocando aqui o vídeo no canal e fui botar alguns vídeos relacionados, do tipo, você também vai gostar desses vídeos. Aí botei ali na descrição. Gente, abriu sem querer um dos vídeos. E eu assustei com a minha voz. Não é possível que eu mudei tanto. 3 anos que tem esse vídeo, olha isso. Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal.
E hoje eu vou ensinar pra vocês uma receita super simples, fácil, gostosa. Doris, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E olha, eu tenho quatro coisas nessa vida favoritas. Que vozinha doce é essa? Nem parece que sou essa louca de hoje. E olha como eu tava loira, gente do céu. Eu quero saber de que época você me conhece? Há quanto tempo que você tá aqui no meu canal, no meu Instagram? Gente, eu já mudei de cenário acho que 4 ou 5 vezes. Pelo menos. Não, e mais, ó. Teve o primeiro apartamento que eu alugava. Depois, na casa do meu pai. Depois, tiveram 2 cozinhas diferentes lá onde eu morava no Rio. A cozinha de dentro, depois, na época da pandemia, eu comecei a fazer na cozinha de fora. Depois, eu me mudei pra São Paulo, primeiro apartamento, e agora o segundo apartamento. 6 cenários, diferentes cabelos, diferentes vozes. Há quanto tempo você me segue? Me conta. Nossa, tem mais de 4 anos de canal já. Quanta coisa aconteceu. Onde nós chegou, valeu a pena esperar. Ó, são 8 horas quase da noite, 7h40. Eu fiz quase tudo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Algumas coisas eu distribuí. O nariz tá ruim, né? Algumas coisas eu distribuí pra amanhã. Então, eu vou mostrar o que eu faço. Olha, essas eram as minhas atividades hoje. Você vê que eu coloco até pequenas coisas que eu tenho que fazer. Mensagem, Carol, reunião, não. Mensagem, leia, não sei o quê. Pra eu não esquecer. Por que que eu faço isso? Primeiro, ontem era domingo. Eu não ia mandar mensagem para as pessoas de trabalho no domingo. Eu me controlo muito em relação a isso. Porque eu sempre fui o tipo de pessoa do tipo, melhor eu mandar, senão eu vou esquecer. Mas, cara, como é que o outro vai receber isso? Ele não tá no horário de trabalho, ele pode se sentir sobrecarregado. Então, eu não falava, passei a não falar pras pessoas, mas eu ficava com medo de esquecer. E aí eu ficava mal. Às vezes eu esquecia. Coisa que é simples, mas é importante. Então eu passei a anotar na minha agenda. Sempre que eu tenho alguma coisa pra falar com alguém. E aí tinham coisas que eu tinha que fazer fora. Marcar dentista, marcar exames. Emitir nota fiscal, ver o vídeo do canal, postar o vídeo no canal. Eu tinha umas reuniões que eu não coloquei aqui. E aí, isso aqui tem coisas que eu passei pra amanhã. Por exemplo, na reunião eu defini que eu tenho que fazer esses arquivos aqui. Então, eu já botei pra fazer amanhã, que amanhã eu consigo. Esses roteiros da semana de gravação, tanto do Instagram, do canal, stories e várias outras coisas, eu ia fazer hoje, mas já tá tarde, passei pra cá. Eu tô gravando esse vlog hoje e amanhã eu vou mandar pra ler. E mandar vlog é uma coisa que eu demoro um pouquinho a selecionar os arquivos. E aí, caso eu veja que tem muita demanda de coisas pra fazer na terça, eu vou jogando pra quarta, quinta, sexta. Quarta é um dia que eu normalmente não coloco nada, porque é um dia que eu atendo e faço plano alimentar. Quinta vai ser o dia de gravação, então eu também quase não vou ter tempo de fazer qualquer outra coisa. E aí, sexta, eu consigo fazer mais tarefas. Olha, pra falar que eu não postei nada no Instagram hoje, postei a foto do amanhecer do céu. Eu não postei absolutamente mais nada depois. Não, a sensação de você estar assistindo o vlog é assim, ah não, Thaísa não fez nada hoje. São 8 horas exatamente da noite agora. Mas eu consegui resolver muita coisa pendente, viu? Sinal de ir no banco. Juro, se tem coisa que eu odeio fazer, é resolver coisa na rua. Eu amo ficar na minha casa, eu amo trabalhar de casa. Eu amo resolver tudo do celular, mentira. Eu tive que ligar hoje pra Enel pra resolver um negócio. Me irritou também. Não gosto de resolver coisa. É isso. Não gosto de resolver coisa. Mas, pô, peguei o processador que eu vou usar na gravação. Ficou um mês lá. Banho, né? Banho e assistir aula. Banho e assistir aula. Aí, ó. Vocês pensam que é fácil? Mais uma leva de roupa que eu vou botar pra lavar. Vou botar essas toalhas agora aqui pra ficarem de molho a noite toda e ficarem bem branquinhas. 8h17, eu respondi todos os comentários que já fizeram até agora no vídeo que eu acabei de postar. Tá meio um caos aqui, né? Mas o que aqui é perto da tomada pra eu usar o liquidificador? Eu não tô com fome de comida. Isso às vezes acontece com você? Fico com vontade de comer lanche. Ai, vou espirrar. Eu não paro de espirrar, gente. Não tô aguentando essa alergia. Coça tudo, assim, ó. Tudo ao mesmo tempo. Eu não tô com vontade de comer comida. E não tô com muita fome também, mas na verdade eu tô começando a ficar com fome. Eu vou fazer um smoothie. Por quê? Pelo menos eu preciso bater a quantidade de proteína. Então isso sempre me preocupa, sabe?
E eu sei que se eu não comer agora, eu vou deitar do nada, no meio da noite eu vou ter fome. Então, eu vou comer algo que vai trazer uma leveza maior, sem ser... Eu ia falar comida, comida de novo. Quantas vezes eu falei isso? E a questão é a seguinte, quando você vai fazer algo no caráter lanche, mesmo que seja menor, precisa estar com as quantidades normais de caloria, proteína, carboidrato, gordura, que estaria se fosse uma refeição. Então, por exemplo, eu gosto de fazer smoothie, onde eu coloco whey protein. Acho até que pra minha quantidade, vão ser dois... 130. Vai ser um scoop e meio ou dois pra bater a minha quantidade de proteína. A banana entra no carboidrato. Um pouco de aveia também pra complementar esse carboidrato. Caraca. E eu vou botar só um pouquinho, tipo assim, no máximo 200 ml de água. Pra ficar ainda bem cremoso. E pra ficar mais cremoso, gelo. E bem gelado que fica. Ele ainda tá bem líquido. Se eu tivesse feito como cremezinho, ia ficar gostoso de eu comer com essa pasta de amendoim aqui. Ela é em pó e ela é desengordurada, então ela é bem proteica e tem pouca gordura. Aí eu gosto de botar ela pra comer como se fosse o leite ninho de um açaí, sabe? Não sei agora como é que eu faço. Porque eu não quero botar num pote e ficou bem líquido. Aí está, atenção. Esse sabor aqui tem pedacinho de cookie. Ai, eu amo um croque. Ainda sobrou um monte aqui. Eu só botei isso aqui pra fazer graça pra vocês. Vou ter mais uma louça pra lavar. Cara, esse whey é gostoso, viu? Deixa eu falar um negócio pra vocês. Esse whey é gostoso. Ele é da Essential. É a linha Immuno Whey. Faz tempo que eu não tomo da outra linha. Mas esse Immuno Whey não tem nenhum gosto de whey. Não, muito bom. Eu falei que eu ia ver aula, mas não. Vou ler esse livro aqui que eu ganhei da Marielle, que trabalha comigo. Faz meus agendamentos, ela me deu de aniversário. Depois eu conto pra vocês. Mas ela falou que ajudou muito ela. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar hoje. Comenta aqui o que você achou. Se você quiser que eu faça mais vídeos, eu quero ver muito comentário aqui. Se vocês quiserem mais vlogs, tá bom? Deixa o like também. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tu me ensinaste. Só vai pra parte do fazendo tapioca. Obrigada. Não é só isso. Não é só isso, eu preciso do complemento.